do dia de cada um de vocês aqui. Do começo ao fim, vontade e garra. Hoje tem que dar nós, e vai dar nós, tá bom? E vamos ver o segundo. Na primeira parada que tu dá, o cara sente logo. Eles, os caras vieram pra ganhar. Os caras vieram pra ganhar. E abalar os caras emocionalmente, a gente vai fazer. A primeira bola é nossa, a segunda é nossa, a terceira é nossa, pô. Se é pra sair daqui, eu duvido, como eu falei no grupo. É meu filho, minha mulher, vai ser o título é hoje. E a gente não vai voltar sem título. Alguns de vocês vieram aqui pra passear? Alguém vai ser campeão, pô! Tu vem aqui pra ser campeão dessa porra, mano. Se tu jogar, se tu botar teu pé, meter o pé, dar carrinho, comer a grama, nós vamos sair daqui vitoriosos. Eu quero ir! Eu quero ir! Vocês gostam! A GDS é campeã, cara. A GDS tem um grupo forte da porra. Jogo de final, jogo de verdade. Vou falar pra vocês o seguinte, que esse cara aí falando um bocado de besteira, inventando um bocado de asneira. A gente tem que botar a bola no chão e diminuir os nossos erros de jogos passados. 1, 2, 3, GDS! Aqui, ó.